Fala galera, seja bem-vindo ao Trivela Esportes. Mais uma live, vamos hoje para a sétima rodada, né, do campeonato Roraimense, Azatu 2024. Tem um jogo agora entre River contra o Gás. Lembrando que esse jogo vale, tem muita coisa em jogo, né? O River precisa da vitória. O River parece que joga pelo empate, né? Joga pelo empate aí pra tentar a vaga. O Monte Roraima precisa que o River perca o jogo. Eu creio que por mais de 2 gols de diferença. Eu tava conversando ali com os meninos do GES. Falaram que se der 2x1, 2x1 Gás e Monte Roraima ganhar de 1x0, se eu não me engano, vai pra partida. Último critério, né? Que é a partida. Teria uma partida entre os dois. João Vitor, hoje tem gol do Léo Salgado. O Léo Salgado aí parece que já caiu no bid. Já tá à disposição aí do professor Morgado. É isso aí, mais uma rodada, sétima rodada do Campeonato Roraimense Azatu de Futebol. Estamos ao vivo aí no YouTube e no Facebook, Trivela Esportes RR, trazendo o melhor para você. E vamos mandar um alô aqui pros nossos patrocinadores, né? Que sem eles a gente não consegue trabalhar, né? A galera que apoia aí a nossa transmissão. Mandar um alô pra deputada federal Helena, Lojas Perim, Perim Casa e Construção, Perim VW, né? Que é a Perim da... que é Volkswagen, é isso mesmo. Perim VW, Inforserviços, Aço Dantas, Azatu Transporte, nosso parceiro LWV Esportes, Federação Roraimense de Futebol, Fábrica Esportes, BV Betts, meu amor, a casa de aposta que mais cresce aí no estado de Roraima, Vando Santa Cruz, secretário de cultura do Alto Alegre, Ponto da Van, top 10, Águas Claras aí há mais de 10 anos no mercado, no ramo de construção e limpeza de piscinas. É isso aí, esses são nossos patrocinadores. Seja nosso patrocinador, ajude aí o Trivela Esportes a continuar o nosso trabalho, né? Que vocês sabem que é difícil, não, não é fácil. É, a galera já tá comentando, João Vitor, melhor de Manaus, torcedor do Léo Salgado, Elísia, Gleiciane, bora Gás, Igor Vitor, 3x0 Gás, próximo jogo, Monte Roraima se classificar, bora ver aqui a galera que tá comentando aí no Trivela, Gás. Vou passar aqui a escalação pra vocês, né? Chegou aqui de última hora. O Gás vai entrar assim, ó. KT no gol, com a número 93. Número 3, Albert. 4, Diogo Jurandir. 5, Boca. 6, Isal. 7, Anthony. 8, Chapa. 11, Railson. 12, Kiki. 13, Joel Clara. E número 14, o Eric. O River é o seguinte, já chegou uma escalação, né? Já chegou duas. Chegou mais uma aqui, eu não sei mais qual é a escalação, mas vou passar aqui uma aqui que tem aqui. 1, Odaí, 2, Thiaguinho, 3, Paquetá, 4, Douglas, 5, Surubim, 6, Samuel Mossoró, 7, Celso, 8, Ian, 9, Thiago, 10, Cleiton e número 11, Negueba. Caxaga, boa transmissão, nós estamos ligados aqui, tamo junto. Hilton Silva, 2x0, Gás, a galera comentando. O Monte Roraima, ele precisa que o Gás vença o jogo, creio que com mais de 2 gols de diferença, para conseguir uma vaga aí na semifinal. Mas ainda tem um jogo do Monte Roraima contra o Real, se eu não me engano. Vou dar uma atualizada aí na tabela. Opa! Ó, Ivanizo Júnior, cenários. Ó, Ivanizo tá passando aí pra vocês
como que tá funcionando aí a situação do campeonato. Vinícius Maquin manda um abraço aí pro clube aqui do Pará, te assistindo. Não, aí não vai não. Tô ligado aí nos memes. Dá uma aproximada aqui pra começar o jogo aí pra vocês. A gente vai fazer aí na câmera fechadinha aí, beleza? Autoriza o árbitro. Já começa aqui o jogo. Já vem trabalhando aqui pela direita, vem aqui o River. Já chega rasgando ali por baixo. Domina a bola ali o Boca. Já sai jogando ali com o número 3, zagueiro Albert. Sai jogando lá na direita pro Zizal. Analisando aqui o gás, ele vem no esquema 3-5-2. Fez o lançamento lá na frente, já vem a defesa do River. Já vai saindo ali o goleiro Adair. O River pelo... Vem aqui talvez aqui no 4-3-3. Já vem ali, tentou o Kiki, disputa. Vem chegando ali o goleiro Adair. Já fez a defesa. Já vamos aqui pro jogo. Até agora, 1 minuto de jogo. Já fez o lançamento lá na frente. É isso aí, galera. A gente faz aproximado aqui porque a gente faz no celular a transmissão. Então, é bem fechadinho mesmo aí. Já leva ali pra direita o Antônio, olha a batida de longe. Chega com perigo ali, o Odair tava ligado, faz a primeira defesa do jogo. Elisa Nayandra manda um alô pro Conjunto Cidadão em Manaus. Todo mundo ligado pra ver o Léo Salgado. Que nem eu falei, Léo Salgado aí já é opção pro treinador Morgado. Já tá no bid, tá no banco. Tô aqui em Joinville, torcendo pro São Raimundo. Zagueiro Guigui, daqui a pouco tem São Raimundo e Rio Negro. Autorizado ali, já fez o lançamento lá na área de cabeça. Lateral aqui pro gás. Já tá na bola ali, Joel Clara. Fez o lançamento lá na área, disputava por ali o Kiki, a defesa do River tava ligado, não recupera. O Raíssa leva ali pra direita, que é a boa. O passe. Vem chegando ali o Zizal, olha a batida de longe do Zizal, já fez a defesa ali, ó daí. Já chega com perigo ali o gás. Já vem pro jogo aqui, o River tenta sair jogando. Recupera ali a defesa ali do gás. Já vem ali com o Diogo Jurandir. Chapa. Trabalha na direita, Zizal. Jurandir. Márcio Pimentel, Marcinho Pimentel. De cara a cara aí, ex-preparador físico do gás. Já domina ali o Boca. Sai jogando ali atrás. Diogo Jurandir. Vai trabalhando a bola, já vem aqui atrás. Galera, já se inscreve no nosso canal. Trivela Esportes RR. Já vem trabalhando a bola, já vem aqui do lado esquerdo. Zagueiro Eric, tentou dar o passe. Fica pedindo ali. Ficou pedindo ali o... Lateral aqui a favor do River. Valdeir Viana, imagem boa demais. Tamo junto. Que nem eu falei pra vocês, a gente faz aproximado aqui, que a gente faz no telefone e celular, entendeu? Então é o que a gente consegue levar aí pra vocês. O sonho é a câmera. Em breve a gente consegue. Já vem ali na frente o Kiki, leva melhor. Tentou a batida, chega por ali a defesa. Vinícius Júnior, Luan, prevaleceu a primeira escalação que eu tive aí. Então eu peguei a escalação certa. Tava na dúvida, né? Lateral aqui pro gás, Joel Clara. Se apresenta ali o Anthony. Leva ali pra esquerda, tinha 2. Marcado ali, tiro de meta. Galera, nem passei pra vocês aqui a arbitragem do jogo. Árbitro do jogo central, Rodrigo Oliveira. Assistente número 1, Antônio Soliani. E assistente número 2, Taisila Ramalho.
essa equipe de arbitragem aí da partida. Vai sair jogando ali o goleiro Odair. Já domina ali no peito, tá marcada a saída da bola. Auxílio Salgado. Tá ligado aí no Trivela Esportes. O Eric. Já deixou a bola ali pro Joel Clara. Já lança ali no fundo, disputa. Tentou por ali o Negueba. Já tá por ali o Railson. Não quis saber de brincadeira. Kiki, domina. Já deu o passe ali atrás, se apresenta ali o Boca. O passe no meio, vem por ali o Kiki, já vira aqui na esquerda. Railson, entrou na área, jogada legal. Vem o Railson, pode pintar o gol, olha a batida, a bola sobra. Railson ali, bateu de esquerda, chega com perigo ali o gás. Wilson Oliveira, deem like. É isso aí, galera. Se inscreve no nosso canal, já deixa aquele like. A gente tá tentando levar o melhor pra vocês. Diretamente aqui do Estádio Canarinho. Boa Vista, Roraima. Camisa 2 do Rebelian. Pois é, na escalação passaram aqui, Thiaguinho. É complicado, hein? Muda, hein? Mudou em cima da hora umas duas vezes. Já tá ali na bola, disputa. Tira dali a defesa do River. Foi marcada ali, tira de meta a favor do River. Bate ali o tiro de meta ali o goleiro Odair. Já disputa ali pelo meio. Vem o River ali com a posse de bola. Vem trabalhando ali do lado esquerdo. Faz a inversão de jogada aqui na frente. Tira dali a defesa do Gás. Kiki, deu passe, Railson acelera. Já disputa ali pelo meio, entrou o Kiki, vem chegando cara a cara, olha a batida. Bateu pra fora ali no bate-rebate. O zagueiro ali número 3, o Paquetá. E ganha ali o tiro de meta. Ganha o tiro de meta ali a favor do River. E aí, filho? Vai bater ali o tiro de meta. Já disputa ali pelo meio. A posse de bola era do River. Já chega ali por trás. Fica pedindo a falta. Manda seguir o jogo. Na direita o zagueirão ali número 4. Que era o Douglas. Cabeçou ali para trás. Tá pedindo. Tá marcando ali o quê? Deixa eu entender ali. Parece que marcou a posição irregular. É isso mesmo. Vamos chegando aqui a 8 do primeiro tempo. Aqui de cima é legal. O River. Agora. Sai jogando ali atrás, vem buscar por ali o Surubim. Surubim hoje tá jogando ali de volante, né? Sempre vem jogando ali de zagueiro. Faz as duas posições aí do River Esporte. Trabalha ali atrás. Tenta sair jogando aqui pela direita. Leva melhor ali o Railson. Entra ali na área, levou pra direita. Tenta por ali o Anthony. Pode ir a batida do Anthony. A bola explode ali em cima da defesa. Vem o River ali, sai no contra-ataque, já domina ali pelo meio. Fica no chão, tá marcada a falta. Fez o lançamento rápido aqui na direita. Domina ali o Negueba. Fez o lançamento lá na área, tira dali a defesa do Gás. Negueba novamente. Vai trabalhando a bola aqui o River, vai chegando ali com perigo. Olha a batida de longe, bateu pra fora. Um chute ali pra fora, vai sair jogando ali o Gás. Vem buscar ali a defesa do Gás, vai trabalhando a bola. Vem aqui na esquerda com o Eric. Já deu passe ali no fundo, Joel. Vem buscar ali no meio o Railson. Aparece ali o Surubim na marcação. Anthony. Vira na direita. Chapa.
trabalha a bola ali no esquema de 3-5-2 ali o gás. Chegamos aqui a 9 minutos e meio. O Eric já faz a inversão de jogada lá do lado direito. Domina por ali o Chapa. Vem trabalhando a bola, Zizal. Ataque com o Albert. O Eric. A partida que começou às 16h30. Levou o passe ali no meio, vem buscar ali o Chapa, tá querendo o jogo. Já domina aqui o Albert, já faz a inversão de jogada aqui na esquerda, Joel. Joel domina, fez o corte, leva melhor ali o Joel, deu passe no meio, já recebe ali na esquerda. Pode fazer o cruzamento, olha o lançamento ali na área. Tentou tirar, olha o gol contra. Olha o gol. Gol do gás. Uma grande jogada ali do Joel Clara ali pela esquerda, o zagueirão. O zagueirão ali do River foi tentar tirar a bola. Colocou pra dentro ali a bola. Um gás. Zero River. Tudo isso aos 11 minutos do primeiro tempo. Já volta ali pro jogo. Vai ter que correr atrás do prejuízo, né? O River, ele precisa hoje, precisa da vitória para tentar uma vaguinha nas semifinais. Já domina ali a bola, já vem para ali o gás, já deu passe lá na frente, vem chegando ali o Anthony, leva para dentro, bateu cruzado, soltou ali o Aldair, tira dali a defesa do River. Chega mais uma vez com perigo ali o gás. Lateral aqui pro gás, já tá na bola ali o Joel Clara. Fez a jogada ali do gol contra. Fez o lançamento ali na frente. Já domina por ali o Raílson. Já fez o corte. Já vem lá pela esquerda. Cortou novamente. Já faz a proteção ali da bola. Cortou ali. É, pegou. Pegou. Deu uma caneta ali no jogador. No Ian. Cadê o VAR? Tá marcada a falta. Cadê o VAR? Ei, mas eu tô mais aguentando. É porque o negócio evoluiu bastante, né? Ele já virou. Vamos já. Tá bom, já virou. Ei, menino! Caralho! Todo respeito pra cá. É o super sub? Não. Falta aqui a favor do gás. Já tá na bola ali o Anthony. Vem bola na área ali do goleiro Adair. Só admirador. Pode até perder esse título aqui, ó. Autorizado. O lançamento lá na área, de cabeça, tira ali a defesa. Olha a sobra, bateu de longe, bateu pra fora ali o Chapa. Só tiro de meta aqui a favor do River. River vai perdendo o jogo ali por 1-0. O Daí já sai jogando aqui na direita. Recupera ali o Joel, já deu passar na frente. Raílson. Tá marcada ali a saída de bola. Aí como é que vai fazer um estrangeiro? Bora, menino! Mas ele entrou bem. O capotou ali, deu um passo, o cara faz o gol. Ele quase. Já sai jogando ali atrás, vem por ali o goleiro daí. Fez o lançamento lá na frente. A disputa, tentou ali pelo meio, recupera, vem para ali o River. Leva melhor ali o Eric. Trabalha na bola ali o gás, o Eric trabalha aqui na esquerda, Joel. Boca. Começa o jogo ali no Albert. Vem buscar ali o Anthony. O Valdeir Viana falou que o empate classifica o River. Eu creio que é isso mesmo. Já vem pela esquerda aqui com o Eric. Deu um lançamento ali na frente, já chega ali na marcação. A disputa, a bola sobe ali pela esquerda. Já vem por ali com o River, com o Celso.
Na verdade, essa escalação aqui não tá normal não, essa do River, hein? A gente vai falar aqui só os jogadores do River, beleza? Já vem lá pela direita, vem trabalhando a bola. Tentava fazer o Kiki, tá marcada a saída a favor do River. Vem na defesa do River, essa jogada aqui, goleiro daí. O daí eu sei que é o goleiro do River mesmo. Tentou sair jogando. Federação Roraimense de Futebol informa gol para a equipe do Gás aos 11 minutos do primeiro tempo. Gol contra do número 6, Samuel Mossoró. Sai jogando, já faz a missão de jogada lá na esquerda. Já saiu com bola e tudo. Lateral ali pro Gás. Dá lança ali na frente, ganha mais um lateral. Kennedy Ribeiro, transmissão show, tamo junto. Lança ali na frente, a bola sobra aqui no meio. Ele tava pro lado do Gás, domina pro lado de Batatinha. Já perde a bola, carrega ali pela direita. Tenta fazer o giro. Se aproxima ali o Kiki. Recupera o Kiki. Balançou ali para ser na marcação. Lançamento na área. A bola passou. Antônio bateu. Defendeu. Olha aí. Olha só para bater. De longe bateu para fora. Antônio ali cara a cara. Olha aí. Fez mais uma grande defesa. Ferrei, ótima transmissão, tamo junto. Odaí salvando ali o River. Trabalhamos em nome de deputada federal Helena. Lojas Perim, Perim Casa e Construção, Perim VW, Infor Serviços, Aço Dantas, Asa do Transporte, BV Esportes, Federação Roraimense de Futebol, Fábrica Esportes, BV Betts, O Amor, Vando Santa Cruz, Secretário de Cultura do Alto Alegre, Ponto da Van Top 10 e Águas Claras. Já perde a bola ali o Surubim. O Igor Brandão quer saber quem fez o gol. Gol contra ali do Samuel Mossoró. Já trabalha a bola ali atrás. Albert. Vem buscar a bola ali o Albert. Já carrega. Já tá na bola aqui o Joel. Joel não, corrigindo, era o Eric. Vem buscar ali o Chapa. Deu passe errado ali o Chapa. Vem aqui o Negueba pelo lado direito. Bateu ali pra trás. Chega por baixo ali o Boca. Fica no chão, manda seguir o jogo. Aí chega rasgando ali o Eric. Domina ali o Zizal, tá marcada a falta. Isso aí, gol contra do número 612, é o Samuel Mossoró. Igor Vitor, creio que é isso. Se o Gás ganhar por mais de 2 gols e o Monte Roraima vencer lá de 1-0, eu creio que o Monte Roraima conquista a segunda vaga. O River, talvez, o River joga pelo empate. É isso mesmo. Autorizaram ali a cobrança. Fez o lançamento ali na área de cabeça. KT. Tava ligado, tava sozinho ali. Já faz o lançamento aqui na esquerda, já vem por aqui o Raílson. Jogada legal. Evitou ali a saída da bola, vem pra cima na marcação, balançou, sassaricou. Já entrou ali dentro da área, tocou pra trás, muito devagar. Já sai jogando ali no contra-golpe, já vem por ali o River, vai correndo atrás do prejuízo. Já chega ali pela esquerda. Já balança por ali, já perde a bola. Ganha na moral, já começa ali no KT. Vem trabalhando a bola, vem por ali o Boca.
Ele passa ali no meio, vem buscar ali o Zizal. Zizal acelera. Virando na direita, Kiki prefere começar o jogo. Diogo Jurandir. Albert Gonzalez. Vai lá atrás, vem a defesa. Gás, KT, o Eric. Fez o corte ali, o Eric já está jogando. Faz o lançamento ali na frente, já procura por ali o Railson. Tentava ali a velocidade. A bola sai, é lateral aqui pro Sampaio. Joel. Lançou ali na frente, a bola fica ali pelo meio. Recupera ali o Batatinha. Surubim. Vem por ali o Samuel Mossoró. Surubim, domina. Tá valendo de pé em pé, já vem por ali com o Cleiton. Já vira lá na esquerda. Daniel River vai correndo atrás do prejuízo, já fez o lançamento lá na área. A bola passa. Lateral aqui a favor do Gás. Fez o lançamento aqui na frente, o Kiki desvia. Domina ali o Batatinha no meio. Vira na esquerda, vem chegando ali de frente. Batatinha, pegou para a esquerda. Tentou ali o Batatinha, chega, ganha na moral ali o Albert. O Albert já sai jogando ali no meio, já vem para ali o Chapa. O Chapa vai fazer a inversão de jogada aqui do lado esquerdo, já vem por aqui com o Kiki. Já vem para cima na marcação, vem ali no mano a mano. Balançou, leva para a direita aqui a boa. Tocou ali para trás, já vem buscar ali o Anthony. Fez o corte ali o Anthony. Vira aqui na esquerda, no Boca, Anthony. Já chega ali na marcação o Surubim, vem chegando o Joel. Clara bateu ali para trás, não chega ninguém ali do Gás. Cleiton, já sai jogando, Cleiton. Chega na marcação ali o Boca. Vem ali o River, Batatinha, carrega a bola. Faz o lançamento aqui na direita. Já vem ali o Albert. Tá marcado ali escanteio. Por favor do River. Tudo isso aos 22 minutos do primeiro tempo. Vem bola na área ali do goleiro KT. Batatinha na bola. Autorizado, já fez o lançamento lá na área. Tira de cabeça ali o Kiki. A bola sobra, Cleiton. Batatinha, domina. Vem ali pela direita, fez o lançamento, chega por baixo ali o Kiki. O Igor quer saber se o Gago tá jogando. O Juan Gago, se eu não me engano, tá machucado. Tá no departamento médico. Mais um escanteio aqui a favor do River. Lançamento na área, de cabeça, tira dali a defesa do Gás. Sendo jogada aqui na direita. Batatinha. Trabalhamos em nome de deputada federal Helena. Lojas Perim, Perim Casa e Construção, Perim. Velabrio Infoserviços, Aço Dantas, Asa do Transporte, BV Esportes, Federação Roraimense de Futebol, Fábrica Esportes, BV Betts, Vando Santa Cruz, Secretário de Cultura do Alto Alegre, Ponto da Van, Top 10, Águas Claras. Volta ali pro jogo. Fez a missão de jogada lá na frente ali, o goleiro. Tava marcado ali o impedimento do Negueba. Vai ser jogando ali o goleiro KT. Passa na direita, vem para ali o Zizal. Já vem aqui na esquerda. O Eric, o passe. Joel, Kiki, fez o giro. Tá marcada a falta. Vai
falta aqui a favor do Gás. Tem na bola de perna esquerda o Joel e de perna direita ali o Anthony. Vem bola na área do goleiro Odaí. Autorizado. Anthony deu passe ali no meio, já vem aqui pela esquerda, já perde ali a bola. Olha por baixo ali o Raílson. Lateral aqui pro River. Ian. Sai jogando ali na esquerda. Batatinha. Já perde a bola. Zizal recupera. Acelera ali o Zizal. Deu passe no meio. Bola sobra. Surubim. Fica no chão ali o jogador Zizal. Já levantou. Ali na frente, domina ali o Kiki, fez o giro dentro da área, ficou no chão, tá marcado o pênalti. Pênalti ali a favor do Gás. Aí não consegue ver, né? Pô, como é que vai ver? Só não era a TV horário. Ele olha pro cara assim, meu Deus, já não tinha outro, não. Autorizada a cobrança. Kiki na bola, contra o Adair. Vem o Kiki. Olha a batida e olha o gol. Kiki. Que faz 2-0. 2-0, Gás. Ali no gol de pênalti. Parada técnica. Aposta na BVBet, só aqui você tem sorte. Aposte agora e ganhe uma lote. As melhores cotações, sistema automatizado. Vem pra BVBet, a maior do estado. Aqui tem credibilidade e o trabalho é de verdade. Pagamento na hora que temos responsabilidade. BVBet, a melhor banca de aposta. Bateu, pagou, o pico cai na hora. Bateu, pagou, o pix cai na hora. Apostou, ganhou, solicitou. Chegou o pagamento na hora. Só na BVBet, nosso amor. BVBet, BVBet, pagamento na hora. Vem que aqui não tem estresse. Apostou, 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 ganhou, solicitou. Chegou o pagamento na hora. Vem apostar na BVBet. Só aqui você tem sorte. Aposte agora e ganhe uma lote. As melhores contas são sistema. Aqui na Sudantas, tu tem os metalons pra poder fazer o teu portão, a tua grade, tudo que tu pensar em metalon, vai encontrar aqui. E a gente tem 3 unidades aqui em Boa Vista pra te atender. Essa aqui é do Alvorada, mas a gente tem no Liberdade e também tem no Messejana. E a gente entrega, ó, em até no máximo 48 horas na tua casa. Então é isso aí, galera. Voltamos aqui pro jogo, parada técnica. Já volta ali pro jogo. O Gás vai vencendo o jogo ali por 2-0. Já começa o jogo ali atrás. Já vem por aqui a defesa do River, ali número 3 do Paquetá. Já sai ali o Odaí. Já
Já lança ali no meio. Vem lá pela esquerda, vem por ali o River. Aí tá bom pra você. Já vem lá pela esquerda, vem trabalhando a bola. Já começa ali atrás. Já fez o lançamento lá na direita, já vem por ali, já vem por ali o River. Acelera, já vem aqui pro lado direito, fez o giro. Vem ali o River com a posse da bola. Fez o lançamento ali pelo lado direito. Já vem lá pro lado esquerdo, fez o lançamento ali pra direita. Olha o lançamento ali na direita. A bola passa. Já trabalha aqui atrás, já vem pro lado direito o Negueba. Balançou. Já vem lá pela direita, fez o lançamento. Já domina ali da esquerda, leva ali pra direita. Chega ali o Zizal, olha a batida de longe, bateu por cima do gol. 30 minutos. 30 minutos aí do primeiro tempo. Você é ele, bora. Vai sair jogando aqui atrás. Tá vendo ali o KT pelo lado direito. Já fez o lançamento lá na frente. Vai por ali o Kiki, vai vencendo por 2-0 ali o River. Gás vence o jogo. Eu vi, pô. 31 minutos do primeiro tempo. Fez o lançamento ali no meio, domina ali a bola, fez o giro, tá marcada a falta. Sai jogando ali a defesa do River. Fez o lançamento ali na frente, tem um desvio. Já tá na bola ali o Albert. Trabalha ali com o KT. O KT já faz o lançamento lá na direita. Domina ali o... Era o Surubim. Acelera ali o Cleiton. Já perde a bola. Tentava para o Zizal. Está marcada no impedimento. Ele marcou, foi a falta. Está marcado ali a falta. Falta aqui a favor do River. Autorizado, fez o lançamento lá na área. KT já fez a defesa. Já faz o lançamento aqui no Kiki. Já disputa por ali. A bola sai, lateral. Fez o lançamento lá na frente. Já vem por ali o Raílson. Leva melhor ali a defesa do River. Quem sabe de brincadeira ali, ó. Samuel Mossoró. Bate no lateral, Antônio. Mais um lateral ali pro River. Iana a bola. Fica de cabeça ali o Boca. Chega ali por baixo, pegou. Tá marcada a falta. Falta aqui a favor do Gás. Tem ali o Anthony de perna direita. Ali com o número 7 tem o Joel Clara. Perna esquerda ali o número 3. E bola ali na área do goleiro Odaí. Autorizado. Anthony fez o lançamento lá na área. Tira de soco ali o goleiro Odaí. Domina, Kiki. Já lança aqui na frente, já tá aqui na bola do Boca. Não quis saber de brincadeira. Domina na bola ali. O Raílson vai chegando de frente e olha o gol. Não tá valendo mais o gol. Anulado. Anulado ali o gol do Gás.
Já tava marcado ali a posição irregular. Assistente número 1, Taisila Ramada. Já vem lá na esquerda, domina ali a bola. Domina aqui o Batatinha. Vem aqui pelo lado direito. Trabalha a bola, Batatinha. Recupera, vem por aqui o Anthony. Vem pra cima na marcação. Começa o jogo ali no meio, Boca. Deu o passe errado, Boca. Tentou fazer o giro. Ficou no chão ali, falta do Diogo Jurandir. 35 minutos do primeiro tempo. Já vira aqui na direita, domina aqui o Ian. Perde a bola, Kiki, acelera. Já bota na frente aqui o Kiki, já chega por ali o Surubim. Fez o corte ali, o Kiki escorregou. Bola bateu na mão, o Kiki vem pela direita. Deu passe, cara a cara, vai pintar o gol. Tentou, a confusão ali na área. Chega por baixo ali o Surubim. Era pra ser um golaço ali. Chegou por baixo. A galera meio que pediu pênalti, mas ali não tem como ser pênalti, né? Porque aquela bola... O zagueiro ali do River, ele apoiou o braço no chão, né? Não tem como dar esse carrinho sem apoiar. Eric vacilou. Finalizou ali pra fora, né, Gueba? Que vacilo ali do zagueirão Eric. Júlio César em Pelotas, torcendo pelo gás. Tem um jogador ali no chão? Creio que ele seja... É, o Surubim. Rolando pra lá, rolando pra cá. Surubim fica no chão ali, o árbitro Rodrigo de Oliveira. Vai dar uma conferida ali. Teve a chance o River ali diminuir o placar. Tudo isso aos 36 minutos. Caminhando ali para os 37, vai chamar ali a máquina. Trabalhamos em nome de deputada federal Helena Lojas Perim. Perim Casa e Construção. Perim VW. Infoserviços. Aço Dantas. Asa Tu Transporte. BV Esportes. Federação Roraimense de Futebol. Fábrica Esportes. BB Betts, meu amor, a casa de aposta que mais cresce aí no estado de Roraima. Vando Santa Cruz, secretário de Cultura do Alto Alegre. Ponto da Van, top 10. Águas Claras. Galera, seja o nosso patrocinador, né? Quiser divulgar aí a sua empresa, é só entrar em contato aí no Instagram do Trivela Esportes. Beleza? Cosmo Dantas, Mora Raios fazer o gol. Danilo Lima de Guarulhos torcendo pro River empatar. Aí a galera vai comentando, já se inscreve aí no nosso canal Trivela Esportes RR. Também trabalhando a bola do lado direito. O Eric. Batatinha. Domina ali atrás. Tira dali o Boca. Surubim. Começa o jogo ali atrás. Disputa por ali o Kiki. Já vai em cima na marcação. Já fica no chão por ali o Kiki. O Kiki levantou. O Kiki tá marcando ali o árbitro. Marcou ali só lateral pro gás. Lateral ali pro gás, Isal na bola. Domina ali no meio, vem buscar ali o Batatinha. Batatinha já carrega ali pelo meio. Prefere começar ali na defesa. Vai perdendo o jogo ali o River. Paquetá, já deu um passe lá na esquerda.
Faz inversão de jogada aqui na direita, procurava o Ian. Não chega ninguém na bola. Sotaque sertanejo. Eita. Tamo junto, Stefano Hanson. Os comentários aqui do Trivela Esportes. Tá marcado aqui lateral. Lateral a favor do Gás. Joel Clara. Já bateu ali na frente, era pro Kiki, a bola passa. Anthony. Boca, Anthony. Já vem aqui com o Eric. Albert Gonzalez. Mandar um abraço aí pra família ali do Stefano. Bruno e Rihanna, escuta. Tamo junto. Acelera por ali, vem aqui com o Anthony. Já deu passe aqui na esquerda, jogada legal. Já vem por aí o Joel Clara. Fez o lançamento lá na área de cabeça. Cabeceou ali o Kiki no contrapé. Tudo isso aos 40. Chegando aqui aos primeiro tempo. Dizendo que o Gás vai ser campeão esse ano. É a galera. Todo mundo ligado aí no Trivela Esportes. Tamo junto e já vai mexer ali o Caroline Elizabeth, Paulo Pontes. O Paulo Pontes. Ele tá no banco hoje, hein? Vinha jogando titular, hoje tá no banco de reservas. Tá vindo pra ali o River ali pelo lado esquerdo. Fez o lançamento ali na área, tira de peixinho, a bola sobra. Clayton. Surubim. Cadê o passe aqui na direita? Não desiste ali o River, vai perdendo o jogo por 2-0. Vai ter que correr atrás do prejuízo. Ian lançou ali no meio, a bola passou. O passe ali para a direita, fica pedindo a falta. Surubim ali bateu por cima do gol. Já tem dois jogadores do River ali aquecendo. Acho que vai mexer agora não, só no segundo tempo. Né? Estamos chegando aqui a 42. Foi o lançamento ali na frente, já vem para ali o Raílson ali para cima na marcação. Protege. Vai para cima ali do Douglas. Eu tô ali no meio, o Kiki tentou deixar ali para trás, não se entendeu ali com o Anthony. Boca. Leva melhor ali pro Clayton. Negueba, vem buscar. Já perde a bola. Já vem ali o River, se vira como pode. Tenta sair jogando ali atrás. Vai dominando ali no meio. 42 minutos do primeiro tempo. Batatinha. Faz a inversão de jogar lá na frente. Já domina ali o Albert. Já carrega a bola ali o Albert. Se apresenta ali o KT. Pegou na orelha da bola. Ian. Bateu rápido ali no meio. Ian. Deu passe aqui atrás. Batatinha. Vem buscar. Tá de frente ali o Surubim. Olha a batida de ele. Até ali pra fora. O Odair é o goleiro do River. O Odair vem fazendo excelente partida. Fez ali umas duas a três defesas difíceis. Tiro de meta aqui a favor do Gás. Catei na bola. Desviou ali atrás, Joel Clara, vem aqui pela esquerda. Fez o lançamento lá na área pro Raílson. Vacilou ali o zagueiro, Raílson tocou atrás, tá de frente, chapa. Raílson fez o corte ali pra dentro, de esquerda. Anthony, Raílson, vem trabalhando a bola. Anthony, tentou o lançamento ali, jogou marcada, falta de ataque. Fica de olho aqui no. Ficar de olho aqui nos acréscimos. Deve dar aí no máximo um minuto. Ou dois, né? Já quebra ali na frente. A defesa do Gás não quis saber de brincadeira. Ó, daí. Já pratica a defesa. Thank you.
Está jogando aqui na direita, já perde a bola. Tá no jogo, já vem ali o Kiki, já tomou a frente ali do zagueirão. O Kiki já vai balançar para cima da marcação. E o Kiki já começa o jogo aqui atrás, vem por aqui o Boca. Leva melhor ali o Cleiton, Surubim. Vem no contra-golpe, leva ali para a direita. Fez o corte ali, Batatinha. Deu passe lá na esquerda. Para ali o Douglas. Vem ali o Samuel Mossoró. Vamos chegando aqui a 45 do primeiro tempo. O quarto árbitro já está ali com a placa. Surubim. Vira aqui na direita. Ian. Domina. Deu passe ali no meio. Vem buscar o Negueba. 4 minutos ali de acréscimo. Vira lá na esquerda. O lançamento lá na área. A bola sobra. Tá de frente. A de Batatinha. Olha o lançamento ali atrás. A Federação Paranaense de Futebol informa. Acréscimo de 4 minutos nesse primeiro tempo. Quatro minutos de acréscimo. Prometeu o jogo ali até os 49 do primeiro tempo. Fica no chão ali o Anthony. Tá sentindo muito ali na falta. Rodrigo de Oliveira prometeu o jogo ali até os 49. Vamos chegando aqui aos 47. Eduardo Costa, muito boa a qualidade da imagem, tamo junto. Mandar um alô pro Cléo Mário. Ligado aí na nossa live. Tamo junto, é meu tio, hein? Tio Mário, tamo junto, hein? Vamos chegar agora aos 47. Vai faltar aí só 2 minutos para terminar o primeiro tempo. O Gás vai vencendo o jogo ali por 2-0. O River vai perdendo. O River precisa pelo menos do empate. Tomou 2 gols, não sei. Porque o critério de desempate é gol sofrido. Né? Mas tem uma falta ali a favor do River. Já tá na bola ali, tem ele de perna. Será que vai bater o zagueirão ali, o número 4? O Douglas, autorizado. É, olha a batida de longe, a bola explode ali na barreira. Douglas já fez o lançamento ali na área, já tá marcado o impedimento. Marcado impedimento. Assistente número 2, Antônio Soliani. Tá ligado? Vamos chegando aqui aos 48, vai faltando 1 minuto para terminar o primeiro tempo. O KT já faz o lançamento ali na frente, a defesa do River. Se vira como pode, disputa por ele o Kiki. Já tá marcada a falta. Falta aqui a favor do Gás. Começa o jogo ali atrás. Já vem por ali com Albert Gonzalez. Jogo Jurandir. Albert faz a inversão de jogada aqui na esquerda. Tá fora. Restando aí somente 1 minuto para terminar o primeiro tempo. Batatinha. Ian. Domina ali o Ian. Quer começar com o jogo. Vem por ali o Douglas. Faz a inversão de jogada lá do lado esquerdo. Samuel Mossoró. Vem buscar por ali o Batatinha. Carrega a bola. Surubim. Passa ali no meio, Cleiton. Surubim já vem buscar a bola aqui atrás. Surubim vai trabalhando a bola, vai perdendo o jogo ali por 2-0. Negueba vem buscar. Os 2 gols ali, um foi contra o Samuel Mossoró e o outro foi o Kiki que marcou de pênalti. Já trabalha ali atrás. Fez o corte ali para esquerda, fez o lançamento lá na área.
fim do primeiro tempo. Fim de jogo aqui no estádio Canarinho. Placar final: Atlético Sampaio 2, River 0. Jairo, José Mata, Monte Roraima tem chance? Tem sim. Fim de primeiro tempo. Obrigado. Monte Roraima precisa que o gás ganhe com mais de dois gols de diferença. Toda atrasada, toda coisada hoje. Porque tá abafado o tempo hoje, tá meio estranho, não tá? Tá meio estranho, né? Mas vamos dar umas carregar aqui no nosso aparelho. Show do intervalo. Já voltamos aí no segundo tempo. Por aqui no Estádio Canarinho. Claro que agora é final apenas do primeiro tempo. Tem muito jogo ainda para rolar.
autorizou o árbitro, voltamos aqui pro jogo. Segundo tempo. Já vem para ali o River. Vamos aqui para a segunda etapa, já vem na pela esquerda. Recupera, tentava por ali. Já chega ali a marcação ali com o Paquetá. Já começa aqui atrás com a defesa. Diogo Jurandir. Vem trabalhando a bola. Faz a inversão de jogada aqui na direita. Zizal domina. Fez o corte ali o Zizal. Trabalha aqui na direita. Domina por ali o Chapa. Zizal. Zizal deu passe ali no meio. A bola escapa. Domina ali o Anthony. Anthony carrega a bola lá pela esquerda. Vem trabalhando a bola ali pro Joel. Federação Paranaense de Futebol informa substituição para a equipe do River. Manda seguir o jogo, cara a cara. Sorica 3, já ligou. Tiago, saída do número 9. Tiago, a entrada do número 22, o River. Diminui ali o River. Diminui ali o River. Já volta ali pro jogo, Eric. Boca. Já passa ali no meio, Anthony. Começa o jogo ali atrás, Albert. Zizal. Ali o River, né, Gueba? Olha a batida de longe. Catei ali, mano. Fez a defesa. Bora, Rodrigo! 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 Escanteio ali pro River. A Federação Paranaense de Futebol informa gol para a equipe do River aos 2 minutos do segundo tempo. O camisa número 11, Edson Negueba. Lançamento lá na área, já disputa ali a bola. Anthony. Cadê o passe aqui na direita? Já vem para aqui o Vicky. Tá marcado aqui lateral pro Gás. Zizal na bola. Um vacilo aí da defesa do Gás. O River ali diminui o placar. Albert Gonzalez. Tem um passe aqui atrás. Tentou ali com o Kiki. Não quis saber de brincadeira ali o zagueiro do River. Lateral aqui pro Gás. Zizal. Deu um passe ali no meio. Railson. Vem trabalhando a bola. Tentou por ali o Anthony. A bola sobra. Tira dali a defesa. Diogo Jurandir. O passe está em profundidade. Já vem lá pela direita. Vem para ali o River. Balançou. Ganha na moral ali o Eric. Já sai jogando. Arthur Barreto manda um alô para a torcida do Gás Boêmios. Vem trabalhando a bola. Vem para aqui o River. Vem carregando a bola ali no meio. Ian. Tá marcado ali o impedimento. Tá marcado ali. Marcado ali a falta. Vai bater ali o Cati. Faz o lançamento lá na área. Tá vindo por aqui a defesa do River. Anthony. Vem trabalhando a bola, Boca. Chapa.
Fica no chão ali o Chapa, manda seguir o jogo. Aperta ali o Raio, você vem trabalhando a bola ali, a defesa do River, tenta sair jogando. Negueba. Chegando aqui a 6 minutos do segundo tempo. Sétima rodada do Campeonato Roraimense Azatu 2024. Kiki. Um passe ali para trás, a defesa se vira como pode. Diogo Jurandir de cabeça. Chapa, trabalha a bola ali no meio. Carrega ali a bola, deu passe no meio ali o Boca, fica pedindo a falta. Zizal deu passe lá na direita. Essa vai de brincadeira ali, o Alves domina. Já faz missão de jogada aqui na direita. Já domina ali o Anthony. Vem pra cima da marcação. Carrega aqui pra esquerda. Deu passe. Leva melhor aqui a defesa do River. Deixou o cotovelo ali. Deixou o cotovelo ali, né, no rosto do que vai ser marcado ali. Fica no chão ali o número 11 do Gás, o Raílson. Tudo isso é os 7 minutos do segundo tempo. Sétima rodada do Campeonato Roraimense Azatu 2024. Atira de cabeça ali o Diogo Jurandir. Tá vendo lá pela esquerda ali com o Chapa. Já lança lá na frente, já procura o Kiki. Já domina ali o Kiki, tá na marcação. O Kiki tentou fazer o giro. Balançou ali pra cima da marcação. Leva melhor ali o zagueiro do River. Defesa do River, tenta sair jogando. Por enquanto, vamos chegando aqui a 8 do segundo tempo. Gás 2, River 1. Ian, acelera. Vem aqui na esquerda. O passe errado ali, o Samuel Mossoró. Recupera ali o Gás. Anthony. Passou por dois ali, já vira na esquerda. Deu passe, o Anthony já recebe ali no meio, já vira lá na esquerda. Vem trabalhando a bola ali com o Gás. O Gás já vem ali do lado esquerdo, vem trabalhando. Vem tocando ali de pé em pé, prefere começar o jogo ali no KT. O KT já volta lá na esquerda. Domina ali o Eric, tá marcado ali a saída da bola. Vai mexer aqui o treinador, o técnico Morgado. Tá aquecendo ali Léo Salgado e Matheus Henrique no Gás. Vai vir Léo Salgado e Matheus Henrique no Gás, hein? Fez o lançamento ali de cabeça por cima do gol. Bora ver o que foi marcado ali, escanteio. Vem escanteio aqui pro River. Autorizado. Fez o lançamento lá na área de cabeça. Fica pedindo ali pênalti. Lateral aqui pro River. Fica no chão lá o zagueiro do Gás. Subiu a marcação. Volta aqui pro jogo. Galera, deu uma caída aqui na internet, já voltamos. Acabou de entrar ali o Léo Salgado. Léo Salgado e Matheus Henrique aí no Gás. Autorizada aí a cobrança, fez o lançamento lá na área de cabeça.
Federação Roraimense. Saída do número 11, Railson, para a entrada de Léo Salgado, 19. Saída também do número 7, Anthony, para a entrada do número 16, Matheus, aos 12 do segundo tempo. Já fez o lançamento ali na frente, já voltamos aqui para o jogo. Para quem tá chegando agora, entrou Léo Salgado e Matheus Henrique aí no jogo, saiu Anthony e Railson, na disputa ali na frente, já volta ali pro jogo, já termina ali no meio, já vem trabalhando a bola, já vira lá do lado direito, fez o lançamento ali na frente, disputa ali a defesa do Gás, já domina por ali o KT. Lá na ponta, ali pro Kiki, a bola passa, manda seguir o jogo. Vem trabalhando a bola ali o time do River. Vem de pé em pé, já faz o lançamento lá na frente pra ninguém. Faz a inversão de jogada aqui na direita. Já domina por aqui o Zizal. Lança ali na frente. Fica no chão ali, tá marcado. Marcou ali a saída da bola. Trabalha pelo meio. Já faz o giro, recupera. Vem por ali o Batatinha. Recupera ali o Kiki. Acabou de entrar ali. Tentou por ali o Léo Salgado. Vai sair jogando ali o goleiro Adair. Recupera ali o Zizal. Passa ali na frente, Kiki. Fez o corte pra dentro, ficou no chão. Manda seguir o jogo. Deu passe ali na frente, já tira dali o Boca. Lateral aqui pro River. Vamos chegando aqui a 15 minutos do segundo tempo. Trabalha a bola, já vem aqui com Boca. Tentou fazer o lançamento lá na área. Vem ali a defesa do River, leva melhor. Carrega ali o zagueiro. Aqui saber de brincadeira. Boca. Lateral aqui pro Gás. Cartão amarelo aí pro Zizal. Fez o lançamento ali na frente, já domina ali o Zizal. Ali pela direita, fez o lançamento lá na área. Zizal de cabeça, tentou cabecear por ali. Já foi pra fora. Cai no chão ali o jogador do Gás. Vai chamar ali a maca. Aquecendo ali o Patrick. Ali do Gás. Número 15. A Federação Roraimense de Futebol informa cartão amarelo para o número 6, Zizal, do Atlético Sampaio, aos 15 minutos do segundo tempo. Patrick ali no lugar do Joel Clara, trocou um lateral esquerdo por outro lateral. Já volta ali pro jogo. Já vem trabalhando a bola ali o River, lá pela direita.
Domina ali no meio. Recupera ali o Albert Gonzalez. O passe. Tira de cabeça ali o. Também trabalhando a bola. Albert ali no meio. Carrega ali pro meio o Patrick. Chega ali por baixo. Chapa. Bola sobra aqui no Zizal. Vem o Zizal aqui pela direita. Deu passe lá na frente. Fez o giro, chapa. Já corta aqui pra esquerda. Matheus Henrique. Já pegou ali, tá marcada a falta. Chegando aqui a 19 minutos do segundo tempo. Falta aqui a favor do Gás. Federação Roraimense de Futebol informa substituição na equipe do Atlético Sampaio. Saída do número 13, Joel Blaga, para a entrada do número 15, Patrick, aos 17 do segundo tempo. Vem buscar para ali o Patrick. Chegando a marcação ali o Patrick, ganha ali o Matheus Henrique. Já marcou falta ali do Gás. A Federação Roraimense de Futebol aqui a 20 minutos informa do segundo tempo. Cartão amarelo ao técnico da equipe Atlético São Paulo. Atlético Sampaio, Paulo Jorge, aos 18 do segundo tempo. Já domina ali a defesa do River, perde a bola, leva melhor o Kiki. Olha a batida, olha o gol! Olha o gol! Gol! Kiki faz o terceiro. Ali pro Gás. Kiki. Mesmo gol que ele fez com o Monte Roraima, né? É. O zagueirão ali vacilou. O Kiki trombou ali com o zagueiro, ganhou a bola. E faz Gás 3, River 1. Tudo isso aos 20, praticamente 21 minutos. A Federação Roraimense de Futebol informa. Gol para a equipe do Atlético Sampaio, aos 20 do segundo tempo, do camisa número 12, Kiki. A disputa. Já vem por ali, pô. Faz divisão de jogada do Kiki lá na esquerda, tira dali a defesa. Já vem por ali com o Patrick, carrega a bola, lá vai lá pela meia esquerda. Patrick deu o passe ali, leva a melhor defesa do River. Vamos buscar ali o Cleiton. Tá marcada ali a falta. Falta do Patrick. Trabalhamos em nome de Delivery Garagem da Lene. Águas Claras. Ponto da Van. Fez o lançamento aqui no ponto esquerda. Leva ali a melhor. Perdeu o Zizal. Jogou pra direita. Olha a batida de longe. KT se estica ali, faz a defesa. Manda alô pro nosso parceiro Wando Santa Cruz, secretário de Cultura do Alto Alegre, Fábrica Esportes, a galera que apoia a Ultra e Bela Esportes, beleza? Daqui a pouco a gente continua, fala aí o resto dos nossos patrocinadores. Já vem trabalhando a bola. Vai vencendo o jogo ali por 3-1. O Gás, lembrando que daqui a pouco às 18h30 tem São Raimundo e Rio Negro. Fez o lançamento ali pra fora. Já bateu rápido ali, vem pra ali o River. Pela marcação ali o Diogo Jurandir. Já leva melhor, a chapa. Pela marcação Ian. Deu passe. Fica no chão, tá marcada a falta.
Eu prefiro bater lá atrás, vem para ali o River. Faz a versão de jogada lá do lado direito. Tentou dominar ali, saiu com bola e tudo. Problema, tem duas pernas. É só tiro de meta aqui pro Gás. Faz o lançamento lá na frente. Já tem um desvio. Chega por baixo ali a defesa. Kiki. Domina. Leva aqui pela direita. Kiki. Fica no chão. Manda seguir o jogo. A bola sobe pro Kati. Kati já domina. Faz o lançamento lá do lado esquerdo. Vai trabalhando a bola. Patrick. Vamos chegando aqui a 24 do segundo tempo. O Gás vai vencendo o jogo ali por 3-1. Já sai por ali o Odaí. Já lança lá na frente, já disputa, a bola passa ali pelo Jurandir, já chega por ali o Albert. Não quis saber de brincadeira, já rápido ali. Lateral com o River. O River vai perdendo ali por 3-1. Corre atrás do prejuízo. Trabalha na bola, Samuel Mossoró deu passe. Recupera ali pelo meio, acelera. Com 3 ali na marcação, tá marcada a falta. Bateu rápido, tá valendo. Vem pra cima na marcação, tá marcação do Zizal. Cortou pra dentro, Zizal tirou ali a bola. Jogador ali do River no chão. Tem escanteio ali pro River. Bola na área do goleiro KT. O lançamento. A disputa ali na confusão. KT já pratica a defesa. Já quebra ali o KT lá na frente. Tá só ali o Léo Salgado. Disputou ali o Léo Salgado. Tá marcada a falta. Sai jogando lá pela direita, vem para ali o River. Recupera ali o Léo Salgado. Matheus Henrique, carrega aí para direita, deu passe, Kiki. Perdeu ali a passada, Kiki, tira da defesa do River. Já domina ali o Batatinha. Faz inversão de jogada lá na direita. Fez o lançamento ali, o Zizal. Fez só a proteção, o KT. Até ali já pratica a defesa. Fez o lançamento lá na frente. Escuta ali o Kiki. Ian deu passe aqui na esquerda. Já vem pra cima na marcação. Caiu sozinho ali no chão. Volta ali pro jogo. Osmar Neto, vamos sim. Daqui a pouco vamos encerrar essa live e começamos outra aí no mesmo canal, hein? De São Raimundo e Rio Negro. Tá vendo lá pela esquerda, já fez o lançamento por ali, procurava o Léo Salgado. A bola saiu. Lateral ali pro River. Batatinha. Acelera, vira aqui na esquerda. Já vem ali com o Negueba. Negueba fez o corte, tem dois na marcação. Acelera o Negueba, passou, ficou no chão, tá marcada a falta. Vamos chegando aqui a 27 do segundo tempo. Cartão amarelo ali, eu acho que foi pro Matheus Henrique. O melhor curso que tem naquela época, o bicho parou de jogar bola e foi disputado. Falta aqui a favor do River, Batatinha na bola ali de perna direita. Autorizado. Deixou ali, fez o lançamento lá na área de cabeça. KT defendeu. Defendeu ali o KT, a bola sobra. Já vem aqui com o Batatinha pela direita, faz o lançamento lá na área. Tira de cabeça ali a defesa do Gás. Gás vai vencendo ali por 3-1. Já tá marcado a posição irregular. Taisila Ramalho assistente. A Federação Roraimense de Futebol informa cartão amarelo para...
para o número 4, Diogo Jurandir, do Atlético Sampaio, aos 27 do segundo tempo. E nesse momento as equipes fazem uma paralisação para hidratação. Isso, vamos falar aqueles nossos patrocinadores. Trabalhamos em nome de Delivery Garagem da Lene, deputada federal Helena, lojas Perim, Perim Casa e Construção, Perim VW, Infoserviços, Aço Dantas, Asatu Transporte, BV Esportes, Federação Roraimense Futebol, Fábrica Esportes, BV Betts, Vando Santa Cruz, secretário de Cultura do Alto Alegre, Ponto da Van, Top 10 e Águas Claras. Cara, um abraço pro Railson, Osmar Neto, vai transmitir o próximo jogo. Vamos transmitir. Neide Pontes, vamos que vamos. A galera ligada, ligada aí no nosso canal. Já se inscreve aí, Vela Esportes RR, já se inscreve também. Já segue também o nosso Instagram, né? Trivela Esportes RR. Lá vamos postar os melhores momentos aí da partida. Lena Gesso, melhor transmissão, tamo junto. Sérgio Vitor, quando acaba a transmissão. Quando acaba. Tô por fora da tabela aí, mas não tá muito longe não. Já vai ter a semifinal, vai definir a semi e tem a final. Vai mexer ali o River. Mais uma substituição, vai tentar alguma coisa ali o treinador do River. Ali pro jogo. A bola começa ali no goleiro KT. Fez o lançamento, já vem por aqui. A posse de bola aqui é do River. Leva melhor ali o Chapa. Carrega a bola de Matheus Henrique. Trabalha aqui com o Chapa. Vem trabalhando a bola aqui na direita. Chapa, domina. Matheus Henrique. Cadê o passe ali no Léo Salgado? Protegeu. Trabalha ali com o Matheus Henrique. Federação Roraimense de Futebol informa substituição para a equipe do River. Sai o número 4, o Douglas, para a entrada do Patrick. Número 13. Saindo também o Ian Cardoso, número 2, para a entrada do Gabriel Ferreira, número 19, aos 30 do segundo tempo. Defesa do River. Não quis saber de brincadeira de Diogo Jurandir. Continua com a posse da bola ali o River, vem ali o Batatinha, lá pela direita. Faz o lançamento. Estamos chegando aqui a 32 minutos do segundo tempo. Batatinha já faz a versão de jogada aqui na esquerda. Zizal tira ele de cabeça. A bola sobra, pode chutar. A bola explode ali na defesa do Gás. Tava na bola ali, era o Boca. Matheus Henrique ficou no chão, tá marcada a falta. Ali pro jogo. Vai trabalhando a bola ali com Albert Gonzalez. Tem mais um jogador do Gás ali aquecendo. Já identifica ali quem é. A bola passa, já vem ali pela direita. Domina ali Léo Salgado. A bola escapa.
segundo a defesa do River. Faz o lançamento lá na direita, o Eric já estava ali na bola, disputa lá pela esquerda. Já trabalha com Boca. Vê um Boca ali no meio. O João Patrick, o Eric. Fez o lançamento, o Léo Salgado disputa. Fazer aqui pela direita. E tá sendo a marcação. Prefere começar ali o jogo, domina ali o Zizal. Zizal recupera. Já vira ali no meio. Tabela, Matheus Henrique, Léo Salgado. Vira aqui na direita, Zizal. Fez o lançamento lá na área, não chega ninguém, o zagueirão. Aqui sabe de brincadeira, ele escanteio. Escanteio ali pro gás. Vem escanteio ali pro gás. É, tá aquecendo Danilo ali no gás. Danilo ali com a número 20. Fez o lançamento lá na área ali, muito forte pra ninguém. São decorridos aí 34 do segundo tempo. Gás 3, River 1. Já domina ali no meio, Zizal toma frente, fica pedindo ali a falta, manda seguir o jogo. Albert acelera, ficou no chão, tá marcada a falta. Já volta ali pro jogo. Vitor VIP celular, mandou um alô aí pra Caracaraí, a galera tá ligada aí na nossa live. Já vem ali pro jogo, recupera a defesa do River. Fez o lançamento ali na frente, o Albert Gonzalez. Na tranquilidade, já começa o jogo ali com o goleiro KT. Já vai trabalhando a bola, já vem lá pela esquerda, o Eric faz o lançamento lá na direita. Já vem para ali o Léo Salgado, tomou a frente, a bola escapa. Já recupera aqui pela esquerda. Vai trabalhando a bola ali o time do River. Vai entrar ali o Danilo no gás. Já faz o lançamento lá na esquerda, 35 minutos do segundo tempo. Kiki entrou ali na área, cara a cara, pode pintar o quarto. Bola sobra, vem por ali, recupera o River. Fica no chão, tá marcada a falta. Cartão amarelo ali pro Chapa. Chapa ali que evitou que o River saísse jogando. A Federação Roraimense de Futebol tá marcada ali a falta. Cartão amarelo para o número 7, o Celso Martins, da equipe do River. Aos 34 do segundo tempo. Vem Danilo. Danilo no lugar do Kiki. Kiki que marcou um dos três gols aí do Gás. Esse Kiki é o que tá saindo, que tá entrando o Danilo. Danilo entra ali no lugar do Kiki. Tô bem. Fez o lançamento ali na área, tira de cabeça ali a defesa ali do Gás. Faz a versão de jogada aqui na frente, não tinha ninguém. A Federação Roraimense de Futebol informa substituição para a equipe do Atlético Sampaio. A saída do número 12 já é clara para a entrada do número 20. Fez o lançamento lá na esquerda. Francisco Assis, eu sou de Natal. Pai do Adair, o goleiro aí do River. Tamo junto. A galera acompanhando aí a nossa live. Já se inscreve aí no nosso canal, Trivela Esportes RR. Já deixa aquele like. Girou por ali o Léo Salgado. Deu passe na profundidade pro Danilo. Sai por baixo ali o Adair. Já faz a defesa. Treinador capitão, saudações a toda a equipe do Trivela Esportes. Tamo junto. Daqui a pouco, às 18h30, tem São Raimundo e Rio Negro. Negueba. Vem ele pela direita. Batatinha protege.
Recupera ali na esquerda, Patrick. Já vira na esquerda ali o Eric. Vamos chegando aqui a 38 do segundo tempo. O Gás vence o River por 3-1. Trabalha a bola ali atrás. Albert Gonzalez. Também trabalhando na bola, deu passe na profundidade. Já vem, balançou ali o Matheus Henrique, já perde a bola. Um abraço pro Sapo Melhor de Roraima. Sapo Melhor Zagueiro do Norte, hein? Falou ali o Denis Andrade. Cati. Faz inversão de jogada lá na esquerda. Vamos buscar por ali o Danilo. Matheus Henrique carrega a bola. Daí, olha o chute de longe, bateu pra fora. Tudo isso aos 39 minutos do segundo tempo. Manda um alô ali pra família do Boca, diretamente da Paraíba. Boca, que é o capitão da equipe do Gás. Já fez o lançamento ali na frente, Zizal. Zizal tava na marcação, já vem aqui pela esquerda, vem aqui com o Negueba. Sassaricou ali pra cima do Diogo Jurandir. Vem pro X1, passou ali do Diogo Jurandir, fez o lançamento. Não chega ninguém ali do River. Vamos chegando aqui aos 40 minutos do segundo tempo. Deu passe ali no meio. Vem trabalhando a bola. Vem aqui na esquerda, Negueba. Balançou ali o Negueba, pedalou, Sassaricou. Olha a batida de longe, Catê. Faz a ligação aqui do lado direito no Léo Salgado. Tira dali a defesa do River. Treinador, capitão, tamo junto. Alô pro Patrick Gomes. Estamos em Itaboraí, Rio de Janeiro. Vem trabalhando a bola ali, o Danilo já carrega, trabalha aqui na esquerda. Boca. Olha a batida de longe ali do Chapa, a bola explode. Manda um alô aí pra família do Railson. É Manaus. Expulsou ali o Boca. Tá expulso ali o Boca. Boca expulso. Expulso ali do Gás. Vai ficar com a menos ali o Gás. Boca sai bastante revoltado ali. Foi expulso. Não se contenta ali com a expulsão. E o Boca ali tá fora da semifinal. A Federação Roraimense de Futebol informa cartão vermelho para o número 5, Boca, do Atlético Sampaio, aos 40 do segundo tempo. Chegando aqui a 45.
esquerda. Não é parente dele, foda, né? Aí cai no chão. Pega a ambulância, caralho! Faz a ambulância, porra! Fez o lançamento ali na área, tiro de cabeça ali, defesa do gás. Preguiçoso pra caralho, meu irmão. Chegamos aqui a 45 minutos. A vontade que o cara tem de trabalhar. Vendo pela esquerda, trabalha a bola. Ele e o River. Tem um expulso ali do gás, o Boca. Tá com a mais ali o River. Perde a bola ali o Danilo. Vem lá pela esquerda. Fez o lançamento lá na área. Aí vem por ali o Léo Salgado. Vem trabalhando a bola, já vem ali pela esquerda. Ficar de olho pra ver quantos minutos. Fez o poste ali pra dentro. Bateu pra trás. Chega ali na marcação, a bola fica ali no meio. Tá marcado o pênalti. Pênalti ali a favor do River. A favor do River. Mandar um alô pra família do Zizal. Vai a Nanideu a parar. Jogador do River vai sair de ambulância aqui, ó. Espero que esteja tudo bem com ele ali. Tá imobilizado ali o pé. Bora! Autorizado, batatinha contra o KT. Olha lá. Gol do River. Diminui ali o River. A Federação Paranaense de Futebol informa a substituição da equipe do River. A saída do número 5, Edson Surubi, para a entrada do número 14, do Edvite. Informamos ainda que nesse segundo tempo teremos um acréscimo de 7 minutos. Sete minutos de acréscimo. Prometeu o jogo ali até os 52. KT já lança lá na frente. Já disputa. Entra aqui o Matheus Henrique. Acelera. Fez o giro. Léo Salgado fez uma graça. Leva aqui pra direita. Chega por baixo. Ficou pedindo uma falta. Manda esse pro jogo. Minutos do segundo tempo, o árbitro prometeu o jogo até os 52. Vai saindo de ambulância ali o jogador do River. Vira lá na direita. Vem trabalhando a bola. O River vai correndo atrás do resultado. Faz diversão de jogada aqui na esquerda. Tentava por ali o Negueba. Prometeu o jogo ali até 52. O Gás vai vencendo ali por 3-2 o jogo. Batatinha faz o lançamento lá na área, KT. Faz o lançamento lá do lado esquerdo. Já vem por ali com o Eric. Faz direção de jogada lá na direita, procurava ali o Léo Salgado. Dominou, ficou no chão. Tá marcada a falta. Tá expulso ali também.
Foi expulso, jogador do River. Número 3 ali, o Paquetá, que foi expulso. Autorizada a cobrança, olha a batida de longe, a bola bate ali na barreira. Chega ali por baixo, tá valendo. Tudo isso que você tá vendo, tá valendo. Volta ali pro jogo. Trabalha a bola ali no meio. Chega ali por baixo, o Zizal. Vai expulsar também. Expulsou o Zizal. Zizal expulso. Bota ali pro jogo. Carrega a bola. Balançou, leva ali pra esquerda, leva melhor. Trabalha a bola. Tentou ali a batida bem na tela esquerda. Terminou. A Federação Paranaense de Futebol informa cartão vermelho para o professor Samuel Mossoró, o time do Atlético Sampaio. Fim de jogo. 31 do segundo tempo. Fim de jogo, foi expulso dois do Gás e um do River. Vamos encerrar aqui a live. Atlético Sampaio. Já voltamos aí com o Gás e São Raimundo. Solta o som.